Olha isso, gente. Que delícia. Deus é perfeito. Olha isso. Essa é a cachoeira encantada. Olha aí. Já tá. Vem viajar com a família? Sim! Olha isso, que delícia! Bora, Gabi! Bora, Gabi! Bora! Que frio que é, Gabriel! Mais uma cachoeira! Aí, ó! Olha isso! Bora! Caramba! Olha meu pé, como ficou. Não, vou lavar meu pé, né? Legal, né? Não tá nem aí. Ele veio acampar com vocês?